posso andar. Vou lá pegar. Da puta, velho. Porra. Tô chato, irmão. Ah, tá. Vou pegar aquilo ali. Puta.
afogado. Ai, caralho, que burro, velho. Desgraçado, tira em mim aqui, vai. Tem coisa, mas tem coisa pra não. Ah, não, sai daqui, peixe. Tem coisa ali. Puta, matei a planta. Pra ter matado aquele imbecil. Vem cá, peixinho. Foda-se. Vai, filha da puta, tira.
recuperar a vida. Cadê o... Tem não? Sei que ali tem alguma coisa. Parada do orbe de vida. Graça, atira aqui. Viu, retardado? Boa. Nossa. Nunca mais. Eu quero dar TP aqui. Ah, tá, tem que chegar. Transmissão ali, tem uma porra de missão pra fazer ali. Um pouco nós já vai pra lá. Isso é. Isso.
SOS, hein? Pô, aqui eu vou ter que pegar 6 bagulho. Nossa, tem um. Pegá-los num buraco pequeno, muito escuro, talvez alguém. Falta muito pouco, velho. Ah, eu devia ter feito. Puta, falta. Muito pouco, mano. Oh, não, tá. Vá, gelo. Não, tem que ir nessa aqui. Eu vou nessa aqui. Vou ter que ir ali. Aí eu vou ganhar um dinheiro. Já foi, né? Tá, tá, tá. Caralho, ai, bicho. Pra...
Domani for. Mokidomise dolofuale. E mo babo quara do so. Domina do scismo, o walo. Mokidoshek da so. Nomo for dro favor. Tem dinheiro? Vamos só encontrar com... Nemo, Nemo no fuase. Ah. Caso você ganhe dinheiro, velho. Tá quanto? Onde eu vejo minha grana? Vou matar um tonto aqui. Tem dinheiro pra pegar ali em cima. Pegar nada. Pronto. Ora pra mim. Pulo triplo. Agora eu tô roubado no jogo, filho. Nossa, agora eu tô roubado, hein? Agora eu quero saber como é que faz pra... Agora eu preciso... Feito bem pela força, o povo já andou a essas terras estrangeiras. Isso. Essas flores suspensas tiram energia da luz do sol.
Tem atração por ela. Vai, minha. Vir. Ação secundária, ajeite. Boa. Opa, caralho. Eu quero saber como é que eu faço pra pular lá em cima. Vou colher aqui. Ah, foi essas daqui que ele jogou. Maluco do mapa. Oh, you're Tony Lee. Oh, I'm Nenes. Oh, Nenes. Pato. You would talk. Anash. Tem grana, irmão. Olha essa porra desse caldeirão aqui. Ah, já viu? Fechado. Aí, ó, toma. Safado. Olha, tô com várias missões. Deixa eu pegar aquela bagaça. Tá, consegui subir aqui. Não dá não, mano. Pra caralho.
acender. Mal aqui, mas há um jeito de provar a valentia nas profundezas dos túneis da meia-noite. Já um santuário para esperar a coragem. Oh, é mais um. Caralho, como é que eu vou pegar esse cara? Tem que subir lá. Mas lá ainda não tá. Eu acho. Assim não, só ter. Bom. Coletável aqui? Bem, você obteve um novo fragmento inimigo, libera mais luz espiritual, mais tem mais vida. Causa mais. Todos os dias o Mok chegou às clareiras, por isso pedimos para a Gon ajudar a deixar as coisas bonitas. Faríamos isso nós mesmos, mas não pegando as coisas de brincar. Pô, agora você me deixou triste, mano. Ou não? Ah,
invadir a porra da casa deles. Ah, ninguém pode passar pela grande vigia. Sou eu fico. Tô pedindo mais culpa, se você pode passar esse vídeo. Eu nem sei onde eu tô. Ó. Às vezes chega até o Grom, mas era a pena quentinha e cremosa. Ah, você deve ser útil, deve vir, mas aqui é um espírito mesmo. Então se abatalhe para ficar perto do fogo, ficar quentinho. Ah, não deve vir no barro. Ah, tá vendo? Estava contando o calor, a briga cheia. Que dá bom. Morreu pra sopa. Vem. Aí que dá. What?
Fica aqui, ó. Não chega. Mm-hmm.